Boa tarde, pessoal. Nós estamos aqui mostrando nosso artesanato de madeira. Aqui, como vocês podem perceber, é uma gaveta de guarda-roupa, né? E aqui também é outra gaveta de guarda-roupa. Essa aqui é para botar potes, né? De tempero, pote de sal, tempero, essas coisas assim, né? E essa aqui, ó, é para colocar. Pode ser porta papel toalha e aquela papel filtro também, né? Utilizando gavetas de guarda-roupa. Outra de condimento. Essa de condimento e essa de papel toalha, né? Então, gaveta de guarda-roupa. Foi utilizado aqui três gavetas, né? Para fazer aqui as prateleiras aqui, né? Aqui também foi utilizado aqui o cabo do onde que vai os cabide também. Isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado. Deixe seu like, sua curtida. Compartilhe. Deixe seu comentário. E até o próximo vídeo. Valeu!